Diz-me como é que é ser gerente aqui do Bella Club. É, antes de mais é um orgulho, porque é uma grande casa, é uma casa com grande ambiente e é uma casa única. Está de Viana do Castelo como no país. Diz-me como é que é trabalhar cá no Bella. Trabalhar no Bella é sempre muito trabalho, todos os fins de semana, sempre cheio de gente. Trabalhar aqui, primeiro de tudo, é um enorme orgulho e um enorme prazer trabalhar com e para as pessoas mais bonitas de Viana do Castelo. Trabalhar no Bella Club é trabalhar em família. É, somos um só e quando se trabalha assim, o sucesso está à vista. É ótimo, as pessoas são divertidas, bem dispostas, é excepcional. Como é que tem estado o Bella desde fevereiro, desde o dia em que abriu? O Bella tem uma casa que tem vindo a crescer, nomeadamente o espaço do Bella. Nós começámos com uma casa muito pequena, muito pouca gente, mas gente selecionada por nós. Neste momento é uma casa que podem ver completamente à pinha, com muita gente à espera para entrar, infelizmente. Posteriormente nós vamos aumentar o nosso espaço, aumentar as condições para os clientes e tornar ainda numa casa mais bonita. É um bar que veio transformar a noite de Viana, que já estava a precisar. E estamos no top e é assim que nos vamos tentar manter. Do Bella Club é sem dúvida numa cidade pequena como Viana Castelo, esta noite requintada em que as pessoas não têm que vir porque há um DJ especial, há uma noite especial, não, vem porque são bem servidas, porque há um bom ambiente, pessoas de várias idades, que é uma coisa que nem sempre é fácil conseguir ter jovens, ter pessoas já na sua idade e haver este ambiente tranquilo, mas ao mesmo tempo animado. Eu acho que isso é a grande vantagem aqui do Bella Club. O Bella Club abriu recentemente, é um espaço inovador, é 3D, ou seja, dinner, dancing and drinks. E tem um conceito ligeiramente diferente, funciona como restaurante também, é um sítio de diversão, as pessoas gostam e acho que isso é o mais importante. Apareçam no Bella Club, estamos à vossa espera em Viana do Castelo. Sings his own.